Francisco Carlos de Oliveira quer saber, me diz uma coisa, eu não tenho experiência em pesca, sou novo nisso e gostaria de saber, quando for pescar com isca artificial, é preciso, colocar um torpedo na linha para jogar mais longe? Francisco, não, não coloca nada, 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 viu? Você apenas vai pegar isca artificial. Normalmente, isca boa já vem marcado o peso no corpo da isca, tá? Isso para facilitar o teu arremesso. Então, de acordo com a pescaria que você vai fazer ou a pescaria que você mais faz, tá? Você vai adquirir uma vara e naquela vara vai ter indicado o peso a arremessar, tá bom? Estando equilibrado, você vai arremessar muito, muito bem. Cabe aqui mais uma dica. A pescaria com isca artificial não é a distância, não, tirando o mar, tá ok? Tirando o mar, que tem que arremessar longe, 50, 60, 70 metros de distância, né? A pescaria com isca artificial é arremesso de precisão. Arremesso na faixa de 15 metros, 20, na faixa de até 30 metros, tá? É um arremesso colocado, porque a gente está atrás de peixe predador, peixe que come o outro peixe oportunista, que fica próximo ou até dentro de estrutura. Então, o arremesso de precisão é muito importante. Valeu!